Como é que tá sendo aí esse dia seguinte após o clássico? É um dia muito chateado que a gente fica, né? Um dia que o clima não é bom, né? Eu tava comentando agora até com os meninos, né? Que o clima ficou muito chato, né? Porque a gente buscou de todas as formas, né? Fazer o clima diferente no dia pós o jogo, né? Infelizmente a gente não conseguiu. E fica esse clima chato, né? Mas a gente só vai reverter isso aí com o trabalho. Agora, apesar da derrota mesmo, você ganhou elogios do técnico Zé Teodoro e é notório que você está numa fase acima da média. O que é que está havendo para essa sua evolução? Olha, eu acho que é o trabalho, né? O trabalho é me dedicar no máximo, não só quando eu treino com bola, mas nos físicos. Eu acho que isso é o diferencial, né? Hoje, no futebol, é mais... Vamos colocar assim, 70% é o físico, né? 30% a gente vai cada dia trabalhando, né? com os técnicos, treino tático, técnico. E venho cada dia botando a minha mentalidade, né? Onde eu preciso melhorar e o que eu tenho que melhorar. E graças a Deus eu tô podendo colocar em prática, né? E espero melhorar cada dia. Você falou sobre o clima ruim, a gente conseguiu escutar alguma coisa da conversa do Zé Teodoro. Parece que ele sentiu isso, né? Tentou dar uma elevada no ânimo de vocês. O professor, ele, eu posso falar, né, que já estou há um ano já jogando, né, estou no mesmo grupo, e aí está com ele também. E ele é um cara que ele é muito sábio nas palavras que ele coloca, né, naquilo. Ele tem um grupo na mão e ele sabe, né, ele é um homem que sabe dar porrada na hora que tem que dar, né, e elogiar na hora que tem que elogiar. Então, né, a gente fica chateado, né, eu acho que todo mundo está chateado, né, pelo resultado que foi. Mas, como ele falou na roda também, a gente só pode reverter isso trabalhando, né? Então a gente está aqui para trabalhar, durante o carnaval trabalhar, para que a gente possa na quarta-feira reverter. Sobre o carnaval, ele disse até que vocês têm que aproveitar a festa também. Tem que trabalhar, mas tem que aproveitar a festa, esquecer um pouco o resultado ruim e tentar equilibrar emocionalmente para o restante do campeonato. Para quem gosta, né? Quem gosta de festa, né? Eu estou focado no pernambucano, eu quero cada dia melhorar e ser campeão novamente. Eu não vou mudar a minha mentalidade de ser campeão. Então, respeito todas as equipes, né, mas a gente sabe o nosso potencial, onde a gente tem que melhorar e onde a gente pode chegar. Né? Então, tem esses dias aí que alguns comemoram como carnaval, né? Então vou vir no clube, vou vir trabalhar, ver onde é que eu posso melhorar ainda mais. Para que possamos dar sequência, né? O que ele falou lá, vocês já pegaram, vocês já escutaram, não adianta estar aqui tá falando. Para ser campeão, vai ter que assegurar no G4. Para entrar no G4, vai ter que ralar para cima do Petrolina com dois jogos, o primeiro lá e o segundo aqui. Os dois jogos contra o Petrolina vai ser os jogos mais importantes, vamos falar assim, né? Que vai dar uma... A gente vai dar uma encostada no G4 e o nosso concorrente é o Petrolina, né? Então... Esses dois jogos, né, a gente conseguindo 6 pontos vai ser muito importante para a gente, para que a gente possa distanciar, né, do quinto, né, e do sexto colocado. Você falou que o Zé, na hora exata, ele sabe chegar junto, usa bem as palavras. Na hora que ele erra, ele reconhece, agora nesse clássico, ele reconheceu publicamente a vocês de que ele se equivocou? Eu acho que não só para a gente, né, como para vocês também, que vocês... eu acho que ele sabe, né? E ele passou pra gente como passou pra vocês também, né? Eu acho que eu sou humano, todos são humanos, né? E estão sujeitos a errar, né? A acertar. Né? Não é todos também que a gente vai acertar e também não são todos que vão errar, né? Então, procurar acertar mais do que errar, né? Então só vai errar quem tenta, né? Só vai errar quem tenta. Então, é levantar a cabeça, né? Passou já, né? Agora tem que... Nossa mentalidade agora é vencer contra o Olímpico.